Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Gileu que vos fala! E hoje vocês me acompanham em mais um episódio aqui no jogo Paper Mario The Origami King. Como de costume, iniciei esse vídeo de onde eu parei no meu vídeo anterior. Muito obrigado por sua ajuda, recepcionista. O quarto, ele é bonito, é agradável. Talvez eu tenha rolado um pouco na cama. Não se preocupe, isso acontece o tempo todo. Ah, isso me lembra. O seu colega, ele me perguntou sobre uma bugiganga em particular que a gente tinha... Tinha na recepção, no display, tinha um display aí com uma bugiganga. Eu não queria vender pra ele, mas ele simplesmente ficou insistindo. Então, talvez eu tenha cobrado bem mais do que aquilo valia. Que sacanagem. Eu me senti muito mal por isso. Então, por que você não pega outra bugiganga de graça? De grátis? É o preço que eu mais gosto. Que é isso? Ah, o incenso do sol! É o item que eu tava precisando, que eu descobri que eu precisaria no meu vídeo passado. Ah, eu me sinto melhor. Obrigado por isso. Agora, se você ainda está querendo encontrar o seu amigo, eu temo que ele tenha saído muito feliz para algum lugar. Nós não oferecemos serviço de concierge. Concierge é francês, né? Mas talvez você possa falar com o atendente no quiosque de ajuda do deserto. Na cidade. Então, pra você não se perder e tal. Concierge. Eu nem sei falar, é francês essa porcaria aí. É um nome fresco pra porteiro, vai. Então, se tem um porteiro, tem um nome meio fresco aí. Pra você... Pro cara cobrar um salário maior quando ele for pedir emprego de porteiro. Ele fala, eu sou um concierge. Ele consegue, assim, um salário melhor. Beleza. Então, já consegui o incenso do sol. Sei onde eu tenho que levar o incenso do sol. Ainda tem alguma coisa pra gente investigar. Lembrando que eu preciso encontrar também o meu colega, como foi chamado aí. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui é o quiosque de ajuda do deserto. Posso ajudar... Ah, nossa, eu posso fazer viagem rápida? A partir daqui... Ah, pelo jeito sim, ah, que legal! Então ele me leva aí pro deserto do escaldante, por exemplo. É, eu sei pra onde eu quero ir, só que tem alguns lugares aqui que eu ainda não fui. Que eu não... Ué, tem um toad por aqui? Aonde? Nossa, vocês estão vendo esse toad aí? Tocou o sininho. Tem um toad escondido por aqui. Mas eu, sinceramente, não tô vendo ele, não. Onde tá esse toad? Deixa eu ver se tá atrás dessa pedra aqui. Não, não tá atrás. Ah, também não vou ficar me preocupando muito com o toad nesse momento, não. Eu tô mais preocupado em ir nos lugares que eu ainda não fui. Então eu não podia abrir essas portas porque eu não tinha a chave. Agora eu sou um portador da chave do hotel. Então como visitante do hotel, eu posso ter acesso a esse lugar exclusivo. Que é o oeste. Do deserto de papel de areia. Ah, bacana! Para o oeste não, perdão, o leste. Eita, nós! Olha, tem toads escorpiões. Que é toad de... Toad de origami. Toad que foi dobrado. Deixa eu chamar aqui o meu carrinho, já que eu tô no deserto. Pra eu me locomover mais facilmente. Assim eu mato esses bichos. Eita, nós! Travou aqui. Que é... Eita! Todo mundo afundou na areia! Todo mundo se escondeu! Ué, que é isso? É pra eu não atropelar ele? Será que eu vou ter que lutar contra todos pra poder salvar o Toad? É, não posso atropelar eles. Eles desapareceram. Tem uma plaquinha aqui. Deixa eu ver o que tá escrito nessa placa. Deve ser uma... Cave por sua conta e risco. Ou não cave. Você não é obrigado. Mas eu não tenho como cavar. Deixa eu ver se eu consigo lutar contra esses caras. Não, não consigo. Mesmo a pé, eu me aproximo deles, eles se escondem na areia aqui. Eu não sei se eu vou poder dar uma martelada. Ah, é tipo aquele joguinho do copinho. Eu não quero acertar
os bichos aí que eu vou ter que entrar numa batalha. Eu quero acertar só os dois Toads. Só que eles se misturam. E aí eu não sei quando que é o Toad, qual que é o bicho. E o martelo não adianta, porque o martelo serve pra martelar e não pra cavar. Eu já tô achando, até por causa daqueles spots brilhantes, eu encontrei umas áreas pequenas, uns círculos brilhantes no deserto. E eu não posso interagir com eles. E eu tava desconfiado, agora eu tô tendo a certeza que eu vou ter que encontrar uma pá pra eu poder cavar aqui. Então mais um item que eu vou encontrar. Esse Paper Mario, ele tá muito parecido com Zelda, com o estilão de jogo que é Zelda. Ah, muito obrigado. Por que você acha que eles construíram aquelas torres gigantes? Eu acho que eles só queriam um fundo bacana pra eles tirarem selfies. Eles estão falando, ele está falando, esse Toad está falando daquelas torres gigantes em formato de Toad, que a gente ainda não sabe. Bom, pelos desenhos das paredes, a gente já imagina que eu vou precisar daquilo ali para trazer o sol de volta. Eu acho que vai ser isso que vai acontecer. Olha, ele está falando justamente dessa torre aí gigante, que é um Toad gigante, que pelo mapa do jogo, quando você aciona o menu e vê o mapa do jogo, existem quatro dessas torres gigantes. Então essa aqui é a segunda que eu tô encontrando. Existem quatro dessas torres aí gigantes. Legal, um deserto bem gigante. Deserto ocupa uma extensão gigantesca do nosso planeta. Olha só, um Toad alto. Olha, mais um daqueles caras. E a gente já viu imagem desses Toads altos por aí também. Então será que a gente vai encontrar um desses Toads antigos? Um Toad alto? Não, acho que não. Eita, eita! A segunda referência, eu tava reclamando uns dois vídeos atrás que a gente não tinha tido aqui no deserto ainda nenhuma referência sobre o velumental dessa área. Nós já encontramos o velumental da terra e o velumental da água. Nós tivemos uma referência. Ah, isso aqui é um novo tipo de círculo mágico. Eu não acho que a gente viu um como esse antes. Isso pode ser usado pra quê? Isso vai ser usado pra quê? Questionou. É, a gente não pode fazer nada com isso agora, porque eu não tenho o poder do velumental, que eu acho que vai ser o velumental do fogo. Ah, esse recipiente gigante tá cheio de água. Ou alguma coisa assim, não está? Mas isso é muito escuro. Eu não acho que isso é água. Então, eu não beberia isso, Mario. Iô! Isso cheira muito mal também. Por favor, considere isso um segundo aviso para não beber essa água. Muito bom, muito bom. Então, no meu vídeo passado, nós encontramos pinturas lá dentro do hotel. E a pintura tinha uma referência de um pássaro gigante jogando fogo pelo bico. Foi a nossa primeira referência sobre o velumental, que poderia ser o velumental do fogo. Agora com o círculo vermelho, o velumental da terra, o círculo era verde. Na terra nasce grama, faz sentido. Velumental da água, é um sentido que eu criei aqui também, não que faça todo esse sentido. O velumental da água era azul. E a água é transparente, mas geralmente a gente associa com azul. Aê, tapei todos os buracos, mas desta região aqui, hein? E como eu estava falando pra vocês, a gente vê um deserto muito amplo. É curioso, porque a gente tem um planeta que parece muito grande, né? Imagina, você quer ir daqui, sei lá, pra Inglaterra. Você pega um avião, anda 1.000 km/h, leva 12 horas pra você chegar lá na Inglaterra, mesmo a 1.000 km/h. Ou seja, o planeta, ele é grande, né? É um planeta que tem praticamente uma bola, vamos reduzir a isso, né? Há uma bola no espaço, que ela tem aí uns 12 mil quilômetros de diâmetro. Então, calcula a área de uma esfera que tem 12 mil quilômetros de diâmetro. É muita área, é muita área. Só que não é toda essa área que é tão útil pra gente. Por quê? De toda essa área gigantesca que o planeta Terra tem, 70% tá coberto por água. Não sei vocês, mas eu não moro na água, né? Então 70% não serve tanto assim pra gente. Pra gente morar, plantar, etc. Claro que a gente pesca, tira peixes da água e tal, mas 70% do nosso planeta tá coberto de água, sobra 30%. Desses 30% que sobra, o que aconteceu aqui? Aí, mais um daqueles spots brilhantes
que eu falei pra vocês. Então, eu imagino que eu vou ter que achar uma pá em algum momento. Então, opa! Achei uma marretinha. Não usei nenhuma dessas marretinhas de metal até agora. Então, desses 30% de terra que sobra pra gente, um terço da terra do planeta, da extensão de terra do planeta, é deserto. Tem muito deserto no nosso planeta, hein? Tem bastante deserto no nosso planeta. E já teve mais. No passado já teve mais. Então, o que sobra pra gente... Ah, mais um spot. O que sobra pra gente, no final das contas, é 2/3 de 30%. Ou seja, que é isso aqui? Tá, mas aquelas besteirinhas de sempre que eu não posso interagir com isso. Ou seja, são 2/3 de 30%, que vai dar 66,66% de 30%. Eu tô parecido a Dilma explicando uma vez. Não é 30% de 40%, é que naquele lá ele erra todas as contas, né? Ela erra todas as contas. Eu, pelo menos, tô falando certo. 2/3 de 30% é 66,66% de 30%. É isso que sobra pra gente de área do planeta, pra gente cultivar, pra gente morar, etc. Mais uma, achei 3. Pô, e onde vai estar a quarta estátua? É mais uma. Achei 3 das 4, achei 75%, 3/4 das estátuas. Falta uma pra eu achar. Eita, nós, é a mesma coisa. Ué, na primeira estátua que eu achei, não tinha... Que curioso. Nossa, isso aqui cheira como se fosse a pior coisa que eu já cheirei combinado com a segunda pior coisa que eu já cheirei. Cheirei. Pare de me fazer cheirar essas coisas. Ah, entendi. A primeira estátua que eu achei não tinha o símbolo do velumental do fogo e não tinha esse caldeirão cheio de óleo. Por quê? Porque o caldeirão já estava pegando fogo. Então não vai ter como eu acionar essas estátuas. Não vai ter, pelo jeito, não vai ter como eu trazer o sol de volta enquanto eu não encontrar o velumental do fogo. O bacana é, eu não tenho ideia de onde possa estar esse velumental do fogo. Porque quando a gente chegou lá na região do velumental da Terra, era fácil, a gente já viu o templo, a gente sabia, demorou pra gente conseguir entrar no templo. Muito obrigado. Eu ainda estou no lado oeste do deserto escaldante. Tava falando dessas torres, são muito populares e tal. Nada de útil. Vamos nos preocupar aí com... Ah, resgatei todos os toads desta micro-região. Resgatei todos os toads desta micro-região. Então, na região do volumental da Terra, a gente demorou pra conseguir entrar no santuário, mas a gente sabia. Ó, tá aqui o santuário, né? A gente sabia onde tava o volumental da Terra. Volumental da Água também. Logo que a gente chegou na Montanha Outono, a gente já achou o templo ou o santuário do volumental da Água. Demorou pra gente poder entrar, mas achamos rapidamente. Aqui, eu imagino que vai estar naquele deserto principal que a gente passou. Ou vai estar ali, né? Ah, será? Não, acho que não. O templo não vai ser ali onde está a serpentina amarela, porque geralmente o templo é num lugar, o velumental está num lugar, num templo, e a serpentina em outro lugar. Então eu imagino que a gente vai abrir um lugar secreto e tal, onde a gente vai achar uma passagem secreta, onde a gente vai achar o templo do volumental do fogo. Vai ser debaixo da areia. E eu acho que eu vou ter... Sei lá o que, que eu vou ter que fazer no final das contas. Não sei muito bem, não. Mas vai ter que ser antes de eu acionar as torres. Porque não dá pra eu acionar as torres sem o volumental do fogo. Eu poderia usar um isqueiro pra acender o fogo ali. Que legal o Buu de papel machê, hein? Muito legal. Já apareceu vários seres de papel machê. Apareceu já tartaruga. Apareceu Goomba, Shy Guy. E agora também... Agora também Buu de papel machê. Então eu poderia usar um isqueiro para acender aquele óleo. Parece um óleo ali naquele recipiente. Só que como tem o círculo mágico do velumental do fogo, então com certeza eu vou ter que usar o velumental do fogo. Uma coisa muito legal de você fazer, quem quer conhecer um pouquinho mais sobre sobre desertos, as características, as extensões... Uma ferramenta que eu gosto de usar, até quando eu tô estudando história, eu gosto de usar essa ferramenta para estar sempre olhando a geografia local quando eu tô estudando a história, que é o Google Earth. Então tem essa ferramenta que é o Google Earth, que você tem as imagens de satélite e você pode olhar o mundo todo. E você pode se aproximar, pode se afastar, então, sei lá, eu quero olhar as pirâmides do Egito. Você vai lá no Google Earth, vai lá, gira a Terra, você que tem a noção básica de geografia,
Ou se não, escreve lá. Eita, nós! Serpentes pra todos os lados! Serpentes venenosas, amarelinhas. Não necessariamente porque a serpente é colorida, tem cores fortes, ela é venenosa. Porque tem serpente, por exemplo, que ela se disfarça de venenosa. Já achei uma aqui. A coral é uma serpente muito venenosa, é uma cobra muito venenosa, que é a cobra coral. Mas tem uma cobra coral falsa também. Que ela é toda coloridinha como a coral, só que ela não é venenosa. Só que a natureza selecionou ela dessa maneira para que ela enganasse os predadores de que ela é venenosa. Eu sei que tem a sequência de anéis lá para você saber, que a coral ela tem anéis assim preto, amarelo, vermelho, se eu não me engano. Aí tem uma sequência, se for uma sequência, tipo assim, sei lá, vermelho, se for vermelho, amarelo, preto. Se tiver o, sei lá, o amarelo do lado direito do vermelho, ela é venenosa. Se tiver do lado esquerdo, não é venenosa. É uma coisa assim, que eu não lembro exatamente, mas é uma coisa assim pra você saber se ela é venenosa ou se ela não é. Mais uma, um toad que eu encontrei, que ele era serpente, né? Então o Google Earth é uma ferramenta muito legal pra você ficar olhando as extensões do deserto, ver o que tem ali no deserto. Tem alguns oásis no deserto. Tem um oásis bem famoso na região de Abu Dhabi, que é conhecido como Oásis Liwa. Então você tem ali um deserto, né? Você tem um baita de um deserto. Só que tem uma região que é um oásis, que tem ali uma você tem uma... Não é uma fonte de água que fala. Mas você tem uma um reservatório de água, vamos dizer assim. Sei lá se passa um lençol de água por baixo e ali ele é um pouquinho menos profundo. Mas você tem uma região que tem água ali no deserto. Essa região chamada Liwa, Liwa. Você pode procurar no Google Earth que você vai ver. Liwa é L-I-W-A. Então tem essa região que chama Liwa, que é um oásis que tem no deserto. Então tem deserto, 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 areia pra todo lado. E tem uma região que tem plantas, né? Tem água e tal. Como isso não é muito comum, o que, que aconteceu? Um lugar com água, as pessoas vão viver ali. E ali construiu-se uma cidade. Então tem uma cidade, tem até hotel hoje nessa região de Liwa. Ela até cresceu bastante. E você pode ver essa região não só pelo Google Earth, mas também pelo Street Views. O que é o Street Views? Talvez você já deva ter visto pela rua, que é um carro do Google, um carro cheio de câmera em cima. Hoje copiou isso o pessoal da CT, que fica com câmera em cima multando o carro. Pegar bandido eles não pegam, tá? Pegar uma bandido eles não pegam, mas multar as pessoas eles multam. Tá perguntando se ainda tá aqui no leste e tal. Esse pessoal tá perdidinho aqui também, é pior que ele tá. Aqui na região leste e resgatei aí todos os toads. Olha a estátua grandona ali na frente. É curioso que tem um aplicativo que eu não sabia que tinha, que você pode ver pela placa do carro se aquele carro é roubado. Um colega meu, professor, ele baixou esse aplicativo e ele tava viajando com o filho. E o filho ficou brincando de ver, né, as placas dos carros, olhando um, olhando o outro, pra ver se o carro era roubado ou se não era. No trajeto que eles fizeram, eles encontraram dois carros roubados. Dois! Quer dizer, não é tão difícil assim achar carro roubado e recuperar. E não sei por que você acha, mas a polícia não acha. Mas multar o teu carro aí não passa. Não passa. Para o teu carro 5 minutos no centro de São Paulo pra ver se não passa um carro cheio de câmeras e multa o seu carro. Agora, prender bandido, não. Tomar dinheiro do cidadão que trabalha, sim. Que parou 5 minutos pra comprar um cachorro quente e não morrer de fome, aí você pega o cara. Já vou terminar essa história de Liwa pra vocês. Não é Siwa. Siwa é do Biohack de Siwa, do Assassin's Creed Origins. Ah, está fumaçando. É um incenso, né? Você queria que acontecesse o quê? Ah, tem um cheiro, a fumaça tem um cheiro. Cheira como um dia de sol. Qual que é o cheiro de um dia de sol? Ah, a gente poderia até ficar aqui, como se a gente não tivesse nenhuma preocupação do mundo. Uma tempestade de areia. Estamos presos. Eu estou com medo, Mario. O que vai acontecer agora? Eita, nós! Olhe para aqueles espinhos.
Mas não parece tão mal. Talvez sejam apenas cactos legais. Olá, cactos! Eu acho que não são tão legais assim. Eita, que... Nossa! Aquele bichão de novo da areia. Eu estava enganado. Eu estava brincando, algo assim. Isso não é bom! Mais um ser de papel machê. Gigantesco esse, hein? Nossa, ainda vai cair sobre... Nossa, foi por um pouquinho que o lazarento não me acerta. Monstro grande, assustador, mas pior que depois que você pega o jeito, ele nem é tão difícil assim. Se eu fosse enfrentar ele de novo, talvez derrotaria, sei lá, na metade do tempo. É que você não sabe, né? Nossa, mas que confete estranho esse! O papel verdinho e amarelo. Você me salvou!
Muito obrigado! Você foi comido por um cactus? Como é isso? Muito bom! Bom, considerando todas as coisas, poderia ter sido pior. Espere! Quem é você? Eu nunca vi nada como você! Você é um daqueles ancestrais? Me diga! Está agitado aí o professor Toad. Ancestral? Não, eu sou somente a Olivia. Muito prazer em te conhecer. A Olivia é bem educadinha. E o que que aconteceu com esse altar? Quem fez isso? Foi me, o Mario. É, parece que o ritual ancestral ele foi feito de forma correta. Uou! Você pode ler esses escritos? É claro, eu sou professor de estudos ancestrais. É o Indiana Jones aqui do Mario. Isso foi escrito na língua dos ancestrais. Estudar isso é o trabalho da minha vida. Nós finalmente encontramos um tradutor. Agora, você pode nos dizer o que isso significa? O que tudo isso significa? Ah, eu estou tão animada tendo um professor nos ajudando agora. Mas antes da gente co começar, quem eram esses ancestrais? Bem, os ancestrais, eles eram um povo que existiram nessa região. Um povo que existiu nessa região muito tempo atrás. A lenda diz que um deles ainda vive hoje. E eu tenho procurado essa pessoa por muito tempo. Não deve ser difícil de achar se eles são grandões assim, né? Veja, eu dediquei a minha carreira para aprender mais sobre a civilização ancestral que ficava nesse deserto. Um dia espero desenterrar uma figura lendária daqueles tempos. Nos textos antigos ele é conhecido somente como Captain Teoldi. Ele falou meio na forma egípcia como se fosse o Capitão Toad. Captain Toad. Captain Von Washit. Mas que nome engraçado! Não conseguiu repetir ali a Olivia. Ei, tomara, ficou agitadão, hein? Espera! Você acha que esse capitão ele pode ser a pessoa do mapa do mar? Ah, do mapa do mar, da lenda do Toad que achou o mapa do mar. Professor, eu acho que a gente conhece esse capitão Toad, essa pessoa aí também. Mas a gente precisa fazer algo sobre a serpentina no deserto antes disso. Você pode vir com a gente para ajudar a traduzir esses escritos misteriosos? Isso iria ajudar muito. Bom, de acordo com a minha pesquisa, pode haver muita evidência sobre o Capitão Toad escondido no deserto. Ou seja, pode ter muitas pistas sobre esse Capitão Toad. Na verdade, eu estava pesquisando neste mesmo altar quando eu fui consumido. Existe uma chance diferente de zero de eu ser consumido de novo se eu continuar sozinho. E não consumido pela minha pesquisa.
Mas com o Mario do meu lado, a minha sobrevivência pode estar garantida, estar assegurada. Bom, chega de tagalerice, eu aceito a sua oferta. Talvez juntos a gente possa resolver esse mistério. O mistério do Capitão Toad. Eles falaram aí o nome mais ou menos como fala do Tutankhamon. Legal, estou tão animada. Ter um professor agora trabalhando com a gente. Sim, mas não fique tão animada. Muito do nosso tempo é gasto apenas descobrindo incríveis relíquias antigas e sendo perseguido por adversários. Muito bom. Well. Agora, notei alguns escritos antigos do segundo andar do meu hotel que podem nos ajudar. Eles também podem esconder uma pista sobre a serpentina. Oh, você já está ajudando muito! Talvez você possa até reexplicar todas as coisas complicadas que acabou de dizer ao longo do caminho. Eu meio que me atrapalhei. Ela falou ali um espalhei, mas quer dizer que eu atrapalhei. Para abrir a porta secreta, ofereça ao sol um perfume adorado. No caso, esqueci o nome. Parece que você fez tudo corretamente ao incenso, isso mesmo. Mas ainda falta algo. Ué, falta mais alguma coisa aqui? Acho que tem que colocar alguma coisa ali no meio do sol também, né? Mas eu fiz ali o incenso. Então acho que eu até já comentei isso com vocês. É, em português geralmente se fala Tutankhamon. Se você procurar o nome do rei egípcio lá, Tutankhamon ou Tutankhamen, como uma palavra só. Mas no Egito já falei isso. São três palavras. Tutankhamon. Então eles fizeram a mesma coisa com o Capitão Toad. Tá falando aqui que o chão está brilhando. Dá uma olhada, Mario. O chão está literalmente brilhando. Isso é o que na universidade a gente chama de uma grande pista. Talvez algo esteja enterrado aqui. Agora, com a sua ajuda, eu posso escavar esses lugares usando uma pá. Ele tem uma pazinha. Apenas fique em cima e aperte o D-pad para baixo. Ah, agora eu vou poder cavar todos esses spots brilhantes que eu não podia até então. Eu imaginei que eu iria achar uma pá. Então eu não tenho uma pá. Nossa, quanto dinheiro! Veja, ele pode cavar tesouro. Ele pode cavar qualquer chão macio. Pode ser poeira, areia. Mesmo que o lugar não esteja brilhando, é só apertar para baixo. Sempre que você vê alguma coisa suspeita, cave. Então não necessariamente eu vou precisar cavar só nesses lugares brilhantes. Se tiver um lugar suspeito, olha lá, não tava brilhando aqui, ainda achei umas moedinhas. Valeu a pena? Duas moedinhas? Não valeu a pena. Mas vamos cavar então um pouquinho nesses lugares brilhantes aqui para encontrar mais coisas. Nossa, muita grana, hein? Moedinha de 100, que beleza. Nossa, acho que uns 500 tinha aí. Não deu pra fazer a conta, porque eu não vi qual era o número anterior, mas acho que próximo dos 500. E eu tô precisando muito de dinheiro, porque eu gastei muito dinheiro. Pra terminar a história do Oásis Liuá, então o Oásis Liuá, ele fica lá no meio do deserto. E aí, como é que você chega com o carro do Google cheio de câmera até lá? Complicado levar o carro até lá. A Google contratou um camelo, sério mesmo, contratou um camelo chamado Rafia. Eles contrataram um camelo e botaram as câmeras do camelo pra fazer o Street Views do Oásis Liuá. Pode procurar depois no Google Street Views, procura lá Oásis Liuá, que você vai ver que tem o Street Views, que eles fizeram a camelo. Muito legal isso aí. Bom, eu vi lá pelas imagens no hotel que todas as estátuas precisam estar viradas pro centro. Talvez eu precise de um Toad aí também. Opa! Nossa, mas já funcionou? Eita, nós! Olha o que, que eu encontrei! Que é isso? Não tenho a mínima ideia.
Não, isso não é um microfone, né? Você tá de sacanagem comigo. Isso é um suporte? E ele está me chamando. Não, tá te chamando, mas não agora, ô Olivia. Pera aí. Legal, já descobrimos isso. Vamos usar isso aí. Tenha calma. Mas primeiro deixa eu interagir mais com as coisas aqui, com esses pots. Né? Preciso limpar essa área aqui também. Já que agora eu achei o professor que tem uma pazinha, eu preciso achar isso aqui. É, a gente encontra muitos estudos hoje falando sobre deserto. Deserto tá aumentando, deserto tá diminuindo. Aquecimento global. Né? Aquecimento global, opa, mais um martelo de ouro, segundo, hein? É uma coisa real? Acontece? Não acontece? Gente, muita coisa acontece. O problema é o seguinte, a gente tem que tomar cuidado, porque tem muito pesquisador desonesto que ele enaltece, ele engrandece, ele às vezes até polemiza, ou até tenta assustar as pessoas. Ah, eu tô descobri aqui que, sei lá, que o planeta Terra vai aumentar em 1 grau a temperatura. E eu falo, pô, isso aqui pode acontecer no que vem. E eu assusto, sabe, as pessoas, eu crio um susto aí, eu assusto as pessoas. Pra quê? Pra eu conseguir mais dinheiro, mais verba pra minha pesquisa e, consequentemente, pra mim. Então a gente tem que tomar cuidado porque isso aconteceu muito no passado. Cientistas que foram pagos pra enganar as pessoas. Ele estava usando o cérebro de lagarto dele. A gente tem que tomar muito cuidado com isso aí, tá? Agora, o planeta, ele aumenta a temperatura e esfria a temperatura. Isso aconteceu sempre no decorrer da história. Claro que a gente tá poluindo muito e tal. E a gente precisa se preocupar, principalmente nos grandes centros urbanos, onde as crianças estão tudo aí nascendo já com vários problemas respiratórios. Crianças morrendo por problemas respiratórios. A gente tem que cuidar da poluição. A gente tem que cuidar. Mas você teve... Eu voltei pra cá, já vou explicar pra vocês. Apareceu uma mensagem no menu que tinha uma nova invenção. Eu recebi uma mensagem que tinha uma nova invenção aqui. Então vim aqui pra ver o que é essa nova invenção, que eu não sei. Mário, junte-se a mim num experimento. Em vez de detectar objetos invisíveis, criamos um dispositivo que torna você indetectável. Tá, deleite seus olhos, bababá. É, não vou me preocupar muito com isso aqui. Eu quero saber o que é esse novo... Ah, eu vou poder agora serpentear pelos inimigos. Desça aí o cano pra testar a roupa, a Lamination Suite. Uma roupa laminada. Vamos ver. Você quer testar a roupa laminada? Quero testar a roupa laminada. Vamos lá ver o que é. Bom, vamos testar a roupa laminada. Ai, que legal! Você vê ou não? A roupa deixa você transparente. E agora eu vou passar pelos inimigos sem ser detectado. É o caminho claro para a vitória. Olha aí, o Gomba, ele não me vê. Só tome cuidado para não bater ou encostar em qualquer inimigo, que isso vai revelar a sua posição. Inimigos com sentidos... Ah, tem inimigos com sentidos aguçados que talvez possa me ver. Ah, tem a bateria, como não tô de radar. Tá, eu quero testar isso aqui. Só pra terminar, então, o que eu estava falando, gente. Se pegar, por exemplo, o Alasca, né? O Alasca hoje, pô, frio pra caramba, neve pra caramba e tal. O Alasca, no passado, ele já foi um deserto como o deserto do Saara, com dunas com dezenas de metros de altura. Então, o mundo, ele já foi muito mais frio, que antes já foi muito mais quente, que antes foi muito mais frio. A gente tá até num período de muito calor. Geralmente, o nosso planeta, ele tem... Eu não posso encostar, nem encostar. Eu tenho que passar devagarzinho, mas eu não posso nem encostar. Tá, legal, mais um teste, babá. Então, o nosso planeta, geralmente, a gente tem uns 100 mil anos de frio, de bastante frio. Ganhei a roupa laminada, que eu vou poder ficar invisível. Não precisei dela até agora, mas deve ter algum lugar que eu vou precisar muito dela. Então, vou entrar de novo porque eu quero tentar passar pelo teste. Então, o normal que as pesquisas indicam é que o planeta ele passa por 100 mil anos de muito frio, tipo a idade do gelo, como do... Foi o que aconteceu, né? 12 mil anos atrás, a era do gelo. Então, geralmente são uns 10 mil anos de muito calor e uns 100 mil anos de muito frio.
Então a gente tem que se preocupar mais com o frio extremo do que com o calor extremo, né? Então a temperatura do mundo varia, isso é natural. Se a gente está fazendo isso acontecer mais rápido ou mais devagar, isso é outra história. Que a gente precisa combater a poluição, claro, porque a gente precisa beber a água não poluída, a gente precisa respirar o ar não poluído. Mas a gente tem que tomar cuidado, porque tem muito bandido que fica criando um terror, fica aterrorizando a população só para ele conseguir mais dinheiro, tá? É legal assistir a série Cosmos original. A Netflix fez o crime de tirar isso, não sei porquê. Porque, né, uma série tão legal e tão importante como a série Cosmos não ter na Netflix, ela é meio absurdo. Parece que tem até... Aí a gente entra nas teorias da conspiração. Parece que tem até interesses envolvidos. Mas ali conta a história, por exemplo, de um cara que descobriu o problema que se tinha com os chumbos que se usava na síntese dos combustíveis. Então todo carro queimando combustível pelo mundo todo e lançando chumbo na atmosfera e todo mundo, o mundo inteiro sendo contaminado por chumbo. E o cara tentou sozinho praticamente brigar contra a indústria de combustíveis, que é gigantesca e ganhou uma fortuna, e ele sendo descredibilizado, o pessoal rindo da cara dele. Por quê? Porque a indústria de combustível, que tinha muito dinheiro, pagou para cientistas, um inclusive que teve mais destaque, cientista super renomado, premiado e tal, pro cara mentir dizendo que o combustível não tava fazendo mal nenhum pro mundo. E tava fazendo mal pro mundo. Então a gente tem que tomar certo cuidado aí também, porque tem muito bandido de jaleco branco, tá? Falando, entre aspas, em nome da ciência. Aí tem que tomar cuidado, porque a ciência não é um ser superior que fala tal coisa. A ciência é um conjunto de cientistas, de conhecimento que a gente tem no decorrer de toda a história, tá? Não pode uma pessoa só querer falar pela ciência toda. Não é assim que acontece. Tem que tomar cuidado. Legal, nossa, então valeu a pena voltar pra cá. Aproveitei que eu já tava do lado ali do laboratório satélite. Resolvi voltar pra cá. E isso acho que eu mostrei até no final do meu vídeo passado, se eu não me engano. Eu olhei o menu, né? Olhei o menu do jogo. E no menu, quando você olha o menu principal, tem uns avisos embaixo, em azulzinho. E tinha um aviso: olha, volta pro laboratório principal de pesquisa, porque o professor descobriu uma coisa nova. E aí eu voltei. E talvez isso seja essencial. Talvez tenha um lugar aí que eu não consiga passar sem estar invisível. Talvez tenha... Ah, isso ia servir pra mim, sabe aonde? Nos estúdios Shogun, onde eu tive que passar por um monte de inimigos. Tudo bem que eu passei disfarçado, mas eu poderia ter passado invisível também por aquele monte de inimigos lá. Então valeria a pena. Bom, gente, era isso que eu queria mostrar pra vocês. Olha as notificações em azul aqui. Então aqui que tava escrito, olha lá, a roupa laminada que eu falei pra vocês. Obrigado pelo like, deixa seu like aí, inscreva-se no canal, ativa o sininho, deixa o seu comentário que eu leio todos, é muito importante. Um oi que você deixa ajuda demais o canal, então deixa um oi aí que seja para apoiar o trabalho do canal. Fico hoje por aqui, desejando um ótimo dia a todos. Olha lá, tem 4 estátuas, tem uma, aquela da esquerda eu ainda não fui, hein? Preciso achar o caminho para ela. Então vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, até mais. Fui!